Dados divulgados pelo Fórum Brasileiro de Segurança Pública revelam a ausência de políticas públicas. Reportagem de Tarso. Vítimas de homicídios dolosos, latrocínios, que são os roubos seguidos de morte, lesão corporal que provoca a morte e até mesmo as pessoas que morrem depois de intervenções policiais, além de policiais assassinados, entram nas estatísticas do Anuário Brasileiro de Segurança Pública, configurando as mortes violentas e intencionais. O levantamento mostra que o Brasil tem 47.508 mortes desse gênero registradas em 2022. É a menor taxa desde 2011, início da série histórica monitorada pelo Fórum Brasileiro de Segurança Pública, responsável pelo estudo. Naquele ano, o país registrou 47.215 mortes. O número de 2022 ainda representa uma queda de 2,4% em relação a 2021, quando 48.431 pessoas morreram. Os dados mostram também que o país registra, em média, 23,4 mortes violentas por 100 mil habitantes. De acordo com o coordenador de projetos do Fórum Brasileiro de Segurança Pública, David Marques, apesar da redução, Ainda então, precisa haver gente, medidas é, mais eficazes é, para que essas mortes é, sejam evitadas. A, a gente vinha de um processo de algumas reduções a partir de 2018 na taxa de homicídios, só que essa taxa parece estar tá perdendo intensidade na redução. Então, isso acende uma luz de alerta né, para a política pública e para as autoridades, porque é, os ganhos que a gente teve no passado eles não são garantias de ganhos futuros. Já entre os estados mais violentos que geraram mortes intencionais, em primeiro lugar está o Amapá, com uma média de 50,6 a cada 100 mil habitantes, mais que o dobro da média nacional de 23,4. O segundo estado mais letal foi a Bahia, 47,1 por 100 mil habitantes, seguido do Amazonas, 38,8 por 100 mil. E é interessante notar também que esses mesmos dois nesses mesmos dois estados que têm as taxas de mortes violentas intencionais mais altas, também tem polícia as polícias mais letais do Brasil. A taxa de letalidade policial no Amapá foi de 16,6 é, por 100 mil habitantes, e a da Bahia de 10,4 por 100 mil habitantes. Em cada um desses estados, no Amapá, é, a, a polícia é responsável por 32,9% das mortes violentas intencionais. E na Bahia, a polícia é responsável por 22% das mortes violentas intencionais. Então, uma boa parte. Do trabalho de redução da violência nesses estados, passa também por um trabalho de controle da ação abusiva por parte das polícias. No outro extremo, a unidade da federação com as melhores taxas de violência letal foi São Paulo, com 8,4 mortes por 100 mil habitantes, seguida por Santa Catarina, 9,1 por 100 mil, e pelo Distrito Federal, 11,3 por 100 mil. Ao todo, 20 estados registraram taxas acima da média nacional neste quesito. Os dados para a realização do anuário são colhidos nas Secretarias de Segurança Pública dos estados e órgãos relacionados. Para os cálculos da população, são usadas estimativas e o número indicado em 2022 pela edição mais atualizada do Censo Demográfico. No recorte de gênero, em média, 91,4% das mortes violentas intencionais vitimaram homens, enquanto 8,6% eram mulheres. Esse percentual varia de acordo com a ocorrência. Entre os mortos em intervenções policiais, por exemplo, 99,2% das vítimas eram do sexo masculino. A pesquisa também revela que 50,3% das vítimas eram adolescentes e jovens com idades entre 12 e 29 anos.